Se você quer ser ator ou é ator, esse daqui é o cara que vai te dar dica e tudo mais, né? Ah, com certeza. Lá no meu canal você vai encontrar sugestões, dicas para iniciar uma carreira. O vídeo vai começar já já. Enquanto isso, clica no joinha, clica no inscreva-se se você ainda não é inscrito aqui no canal, que você vai gostar que toda semana tem vídeo novo. Gente, tô aqui no YouTube Space apresentar pra você mais um youtuber que eu conheci aqui. O que é youtuber? Volto a falar, que tem canal. Canal é um lugar lá no YouTube que tem um monte de vídeo desse cara aqui, do assunto que nós vamos apresentar pra você agora. Porque você pode estar procurando informação sobre isso e tal, então tá aí o cara, de repente ele pode te satisfazer. Como que é teu nome? Eu sou o Sérgio Barreto. E o teu canal? É o Projeto Ator. Ou seja, você já tem noção que se você quer ser ator ou é ator, esse daqui é o cara que vai te dar dica e tudo mais, né? Ah, com certeza. Lá no meu canal você vai encontrar sugestões, dicas para iniciar uma carreira, ou então para você que já é ator e não sabe que caminho seguir. Lá sempre são dicas, sugestões, você dá debates. Dica de como atuar ou dica de mercado de trabalho, de onde ir, tudo, de encenação? Tudo. Que curso escolher, como decorar texto, como chegar nas emoções do personagem, como construir personagem. Quando eu tenho mulher bonita, você chama pra fazer beijo técnico também, fica treinando? Eu tô precisando fazer isso, porque tá feia a situação. Se tiver mulher bonita e quiser treinar, ó, porque ele tá precisando de uma cobaia pra testar e tal. A sua você manda pro sócio. É isso mesmo. Mas, além disso daí, nível de questão de mercado de trabalho, eu quero ser ator, não é só querer ser, tem onde ir, tudo isso daí você dá os passos. Ah, com certeza. Eu acho que o que eu tento mostrar no meu canal é que existe uma glamourização da profissão do ator, né? Então, as pessoas já imaginam que o ator, ele tem que ir pra Globo, tem que ir pra novela do SBT, tem que ir pra Record, ou pra Hollywood. E claro, isso é um objetivo de carreira que tem que ser incentivado, tem que ir atrás, só que é possível ser ator de outras formas, e o início é muito difícil. Tem gente que não faz nem ideia, né? Acha que é só fazer um teste na televisão, que vai entrar já direto na televisão, mas existe uma jornada, existe um caminho, e é justamente isso que eu busco no meu canal, é desmistificar a profissão. Né? Porque se você tá vendo, dá uma olhadinha no teatro da tua cidade, se não tem um ator global, o negócio não lota. Mas os caras que estão lá tem ator muito melhor às vezes que os caras que estão na Globo da vida. Assim. Tô falando do Globo, mas é um canal qualquer, tá? Com certeza, o teatro é o grande local do ator, né? Onde o ator consegue experimentar muita coisa, consegue viver de fato os personagens. E a própria televisão hoje busca os atores para protagonizar as novelas, por exemplo, no teatro, não é nem dentro da própria emissora, porque as emissoras às vezes trabalham muito com produtos, e o ator raiz, o ator de verdade que vai se especializar, tem um longo caminho aí, e é isso que eu acabo abordando no meu canal. E legal, eu tenho entrevista, não vou citar nomes aqui, mas tem atores famosos, de renome, você pode procurar a entrevista deles, que falam, fazem TV por obrigação, porque é o ganha-pão de dar dinheiro, e o teatro é o verdadeiro prazer dele, né? Grandes nomes, inclusive, né, da dramaturgia brasileira. Eles falam isso publicamente, falam, teatro é minha paixão, minha vida, e a TV é o meu ganha-pão que tem que fazer, né? É perfeito, é isso mesmo. Porque o teatro é onde o ator consegue se aperfeiçoar, consegue dominar de fato as técnicas, a vivência do personagem. Às vezes a televisão é um produto, a televisão é um mercado, ela tem que ser ágil, tem que ser rápido, e às vezes não existe espaço para o ator experimentar alguma coisa, ou para ele propor alguma coisa. Existe tempo, muita gente envolvida, muito dinheiro envolvido, e isso acaba não sendo prazeroso de fato pro ator, né? Mas claro, não desmerecendo o veículo televisão, Não tô aqui pra xingar ninguém, né? Não, pelo contrário. Mas é importante você saber que existem várias formas de se trabalhar e não se limita somente à televisão. Gente, pra saber mais sobre isso, pra ver o canal dele, as informações, entra nesse link que tá tudo lá. Zé Mauro, la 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 la